Direite na próxima esquerda. Prepare-se para manter a direita a 260 metros para a rua Cristóvão Pereira. A 100 metros, mantenha a direita para a rua Cristóvão Pereira. Prepare-se para virar à direita para a Avenida Jornalista Roberto Marinho, a 460 metros. Entre na próxima à direita. Dirija 1,1 km. Prepare-se para virar à direita para a rua Barão do Triunfo, a 800 metros. Prepare-se para virar à direita para a rua Barão do Triunfo, a 300 metros. A 100 metros, vire à direita para a rua Barão do Triunfo. Então, chegue em seu destino. Você vai chegar em seu destino em 120 metros. Você alcançou seu destino.